Oi, pessoal, bom dia, tudo bem? Seguindo aquela linha das dúvidas, né, das perguntas frequentes que nós sempre recebemos, uma das coisas interessantes, eu já fiz uma divulgação sobre isso lá atrás, mas parece que voltou a ser pauta e é bem legal. Sobre a Sinobras, ela aceita bulldog francês de cores exóticas, ela registra as cores exóticas de bulldog francês, e também sobre o Beaver, o Biro, o Goldust Yorkshire, o Yorkshire Chocolate, é registrado? Sim, pessoal, nós registramos todas essas cores. Tudo que tiver que obedecer o padrão da raça, na tipicidade, nós aceitamos. Mesmo porque hoje em dia tornou-se muito comum, como o pastor alemão branco, essas coisas que aparecem na genética dos cães. Né? E nós vemos belos exemplares, no caso do bulldog francês, que são de cores exóticas, e sim, nós registramos sim. Então, se você precisa de um registro do bulldog francês exótico, já sabe onde encontrar. E qualquer raça que você tenha dúvida, manda para nós aqui, que a gente já esclarece tudo. Um abraço.